sábado, a Mega Promoção Preço Baixo Paraíba. Mega Promoção Preço Baixo Paraíba. Prorrogado. Veja, tem Smart TV de 65 polegadas. Uma gigante TV com a imagem perfeita. Olha aí, imagem em HD para você. Foca no preço de R$ 6.831,60. Pode esquecer esse valor. Você vai levar por apenas R$ 4.999 à vista. Parcelado, fica mais barato em 10 vezes sem juros de R$ 499,90. E tem mais, a TV de 55 polegadas. Mostra aí, ó. De R$ 4.917,90 por R$ 3.799 à vista. Ou em 10 vezes sem juros de R$ 379,90 nos cartões de crédito. Parcelado, fica mais barato ainda. Essa caixa, mostra aí, ó. Essa caixa amplificada da Mundial. 550 watts de potência e com Bluetooth. R$ 669 à vista ou em 10 vezes sem juros de R$ 66,90 nos cartões de crédito. E tem essa TV aí, ó, ao lado da caixa. TV de LED 32 polegadas Smart. Isso mesmo. Olha que belíssima TV. Super TV para você assistir o que você quiser nessa Smart TV do Paraíba de 32 polegadas da marca TCL. Pense numa marca. 10 vezes sem juros de R$ 163,90 nos cartões de crédito. À vista, R$ 1.639. E tem muito mais para você. Veja esse fogão. Fogão Esmaltec de 6 bocas. As cores preto e branco, ou seja, black ou white. R$ 789 à vista. Fogão Esmaltec de 6 bocas com forno limpa fácil e com tampo de vidro. Vou repetir, R$ 789 à vista ou em 10 vezes sem juros de R$ 78,90 nos cartões. E a lavadora de roupa para a dona de casa lavar as roupas com mais agilidade e praticidade. Lavadora Colomac, 10 quilos de alta capacidade e semiautomática. De R$ 795,10 por, mostra aí o valor, R$ 649 à vista. Se preferir, em 10 vezes sem juros de R$ 64,90 nos cartões. E essa outra lavadora, Lava Max da Sugar. 10 vezes sem juros de R$ 47,90 nos cartões de crédito. À vista, de R$ 587,50 por R$ 479. Isso mesmo. E você vai encontrar também celulares. Vem comigo. Vem comigo, tem celulares. Você vai ver as melhores marcas em aparelhos celulares no Paraíba. Venha, venha conferir. Celulares você vai comprar em até 24 meses e sem entrada, com até 60 dias para pagar a primeira parcela. Mostra aí, ó. Celulares, temos o LG Multilaser, o Moto E 7 Power, o Moto G 22, o Nokia 2.4 e o Nokia 5.4. E temos também da Samsung, mostra aqui, ó, o A03, A03 Core, o A01 Core, o A22 e o A32 da marca Samsung. E o Redmi da Xiaomi, o modelo 9, tá aí, ó, ao lado do Redmi Xiaomi, o modelo 9, temos o LG K62, é show. Eu disse, toda a linha de celulares informática em até 24 meses e sem entrada, com até 60 dias para pagar a primeira parcela. Atenção, prorrogado. Mega promoção, preço baixo Paraíba. Venha e aproveite.